Você já conhece a Promobit? A Promobit é uma comunidade de pessoas reais que encontram e compartilham as melhores ofertas da internet. Basta colocar na lista de desejos que eles avisam assim que o produto entrar em alguma promoção. Então já baixa o app, já vai fazendo a sua listinha pra Black Friday e boas compras! Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Resident Evil Database. Eu sou a Monique Alves e eu vim contar pra vocês qual categoria do The Game Awards Resident Evil 3 foi indicado. Sim, Resident Evil 3 ganhou indicação em uma categoria na TGA, que é a maior, pelo menos a mais famosa, premiação do mundo dos videogames. Mas antes de começar a contar essa história pra vocês, eu vou pedir para que você se inscreva aqui no canal, deixe o like, por favor, compartilhe o nosso canal com seus amigos, pra gente continuar crescendo aqui no YouTube. A gente tá fazendo vídeo pra caramba essa semana, hein, ó. E não, gente, já vou adiantando pra você, não vou te segurar até o final desse vídeo. Resident Evil 3 não está concorrendo ao GOT, que é o Game of the Year, jogo do ano, tá? E, né, isso choca um total de zero pessoas. Eu não vou nem entrar em detalhes aqui sobre o Resident Evil 3 Remake, vocês já sabem o que eu penso sobre o jogo. Se você não sabe, se você não viu minhas análises com e sem spoilers do jogo, eu vou deixar marcados aqui nos cards pra você ver depois, tá bom? Mas sim, Resident Evil 3 Remake, ou Reimaginação, versão de 2020, ele tá concorrendo sim em uma das categorias do The Game Awards, que a gente também chama de TGA, tá bom? Essa categoria é de melhor design de áudio e de narrativa, que não ia ser, né? Porque não ia ser, gente. Vamos ser realistas aqui? Apesar que aparentemente só eu gosto de narrativa, né? De repente eu descobri que fã de Resident Evil não gosta de história. Bom, vamos comentar aí sobre os indicados dessa categoria. São o Doom Eternal, o Half-Life Alyx, o Ghost of Tsushima, o Resident Evil 3 e o The Last of Us Parte 2. O The Last of Us, eu acho que ele foi campeão de indicações, parece que ele teve 11 indicações. Eu acho que ele ou o Ghost of Tsushima ganham, apesar que eu não vi o Doom Eternal, eu vi muita gente elogiando. Half-Life também não vi, mas os que eu vi foi o Ghost of Tsushima e o The Last of Us Parte 2. Eu ainda acho que talvez o Ghost of Tsushima, né, dos que eu tenha visto, né, e o Resident Evil 3, óbvio, talvez, né, eu acho que o Ghost of Tsushima tem um sonzinho bem gostoso, assim. Vamos ver. E é claro, né, gente, que assim, eu estou na torcida por Resident Evil 3, com certeza. Duvido muito que ele leve, né, só se, meu, acontecer um milagre. Nem com milagre, gente, acho que nessa situação nem com milagre. Mas o Resident Evil Database, ele é um portal sobre a franquia Resident Evil. Então eu sempre vou torcer por Resident Evil para qualquer prêmio que ele esteja concorrendo. E mesmo quando a franquia não tá nos seus melhores dias. E quanto aos indicados ao jogo do ano, são os seguintes, ó: Doom Eternal, Final Fantasy VII Remake, Ghost of Tsushima, Hades, Animal Crossing New Horizons e The Last of Us Parte 2, tá? Também vou deixar linkado na descrição o site do The Game Awards para você conferir as demais categorias e os indicados no site oficial da premiação, e lá também você pode votar em todas as categorias em quem você acha que deve ganhar. Para jogo do ano, eu vou arriscar, na verdade a minha torcida, né, então eu tô falando mesmo com o coração aqui, eu acho que o The Last of Us Part 2 ganha, mas a minha torcida na verdade vai pro Final Fantasy VII Remake, que, assim, apesar dele ser um remake, ele ganhar o nome Remake, cara, ele tem muitas diferenças em relação ao jogo original, tipo, tem muita adição, em relação ao jogo original. Ele é a parte 1, na verdade. Então, sim, dá muito pra você considerar ele, mesmo não sendo um jogo completo, mas ele é fechadinho dentro dessa coisa de parte 1. Então, sim, eu acho que ele é um baita de um jogo, e pra mim ele mereceria ganhar. O The Last of Us Parte 2, eu fiz um debate com o pessoal lá na outra plataforma, na concorrência, e eu vou também deixar linkado aí na descrição e nos cards para vocês assistirem, mas não é um dos meus jogos favoritos da vida, não. Eu sei que muita gente gosta, eu ainda gosto muito mais do The Last of Us 1, tá? O The Last of Us Parte 2, assim, ele deixou a desejar pra mim em muitas coisas. Mas agora eu quero saber de vocês.
qual jogo vocês acham que ganha nessa categoria que Resident Evil 3 está concorrendo e qual jogo vocês acham que ganha o GOT, o Game of the Year, jogo do ano, o fodalhão de 2020. Posta aí nos comentários que eu quero saber a opinião de vocês. Sem brigar, né? Sem brigar, né? Senão eu vou botar todo mundo de castigo e só vai poder sair do cantinho quando pedir desculpa pro coleguinha. Sou dessas. E não se esqueça que vocês podem apoiar a gente no padrim.com.br/Resident Evil Database a partir de R$1 por mês no cartão de crédito, sendo membro aqui do canal do YouTube, clicando no botãozinho Seja Membro, a partir de R$2,99 por mês, ou lá no site concorrente de cor roxa também, você pode ser sub do nosso canal ou assinar o Prime por R$9,90 por mês e ter acesso aos nossos benefícios e recompensas. Eu vou ficando por aqui. Um beijo pra todo mundo, até o próximo vídeo e tchau!